Outro mito que daltônico não enxerga a cor? Que gato e cachorro não vê em cor? Dentre os daltônicos, o que vai confundir vermelhos e verdes é uma porcentagem muito pequena. Vermelho e verde porque está no eixo. Dentre a nossa visão de cores normal, tá? A gente tem três células, três tipos de células diferentes na retina que vão processar faixas do espectro eletromagnético diferentes. No daltônico, em uma das duas células, porque tem uma célula que é tão antiga na nossa evolução, que é a célula que a gente chama de S, ela é tão antiga que ela é tão estável que a coisa mais rara é você encontrar alguém que tem algum defeito nela. Porque ela é muito estável, como é raro você encontrar alguém com seis dedos. No cone L e no cone M, que são mais novos na nossa história, e nós seres humanos herdamos isso dos primatas do velho mundo, que é da Europa, nós temos duas células. Os macacos, os primatas não humanos, os macaquinhos da Amazônia, não. Eles são daltônicos também. É diferente. Mas o que que acontece com os daltônicos? É como se eles tivessem menos pigmento ou eles processam uma faixinha um pouco diferente. Eu tô para fazer um vídeo sobre isso. Ainda vou fazer. Uma a cada 10 pessoas que você conhece dos homens são daltônicos. Uns 10% dos homens são daltônicos. Pouco menos. Não, tem nada a ver com frequência. Não, não. É assim. Mulher é muito raro você encontrar uma mulher daltônica, porque isso vem no X. A mulher tem 2X, é raro você encontrar daltônica. Eu nunca tive a sorte de testar uma daltônica. Mas o pessoal, por exemplo, que trabalha comigo em Portugal, eles sempre têm alguma daltônica, que eu ainda não tive a sorte de conhecer. Mas a diferença é muito pouca. Normalmente eles aprendem, que eles até veem um pouco diferente. Porque o que acontece? Como ele às vezes aprende a nomear da mesma maneira que a gente nomeia, ele vê um pouquinho diferente, mas ele se chama da mesma coisa. Então ele nem sente diferença. Ou às vezes, dependendo da iluminação, pode ser que tenha alguma diferença. Então, por exemplo, cores mais próximas, azuis e verdes, é diferente, porque na verdade a gente não pode nem garantir que esse verde a gente veja do mesmo jeito. A gente chama de verde, a gente convencionou que é verde, mas não necessariamente nós todos vemos igual. Então existe muito mito também na questão das cores. Gato e cachorro é daltônico. Eles discriminam cores. Um pouco menos que a gente, mas discrimina a cor. Não tem muito problema. E tem empresa de óculos que vende óculos para corrigir o daltonismo. E fazem propaganda que essas pessoas vão passar a ver cores que nunca viram. Isso não existe. Mas isso é falta de ética. Só que esse cara consegue ir lá e vender esses óculos no mercado. Hoje em dia, uma pessoa que cria um medicamento não consegue. Demora muito. Porque ela tem que passar por vários trials. Mesmo assim, pode ser que eles, por falta de ética, depois de descobrirem alguns efeitos colaterais que vão dar problema na veiculação do medicamento, eles esperam e não querem fazer nada. Mas é de novo, não é uma questão da ciência, né? É uma questão do ser humano, da falta de ética. Eu acompanho de perto os artigos e as pesquisas que mostram que esses óculos não funcionam. Só que aí o problema é o ser humano. Por exemplo, uma vez eu fui dar uma palestra. Eu acho que estava na Fundação Dom Cabral, já não lembro mais. Não sei o que a gente falou de cores. E a moça falou: ai, meu, fui para os Estados Unidos e comprei para o meu marido os óculos que corrigem o daltonismo. E ele adorou, ele está super feliz, está vendo. Eu falei: mas como assim? O efeito placebo, ele é gigantesco. Então, eu não sou muito radical e eu acho o seguinte: ok, você quer fazer miopatia? Beleza, faça. Você quer fazer cromoterapia? Ok. Vai querer fazer reiki? Ok. Nenhuma dessas tem nenhuma. PNL também. Nenhuma dessas tem nenhuma comprovação científica de que funciona. Agora, o Ministério da Saúde colocar homeopatia, floral, cromoterapia, reiki, mais milhões de outras coisas
No SUS? Não, isso é uma coisa da neurociência. E não existe aplicação clínica, não existe nenhum lugar que você pague. E onde você paga para fazer um teste de visão de cores, normalmente é mal feito. Os caras não sabem nem o que estão fazendo. Cientificamente, você vai falar com quem é especialista disso? Não tem por que um daltônico não dirigir. Todo mundo sabe a sequência. É um absurdo. Porque mesmo que ele confunda, digamos, aquele verde e aquele vermelho, que não vai acontecer, porque tem brilhos diferentes e posições diferentes, não tem justificativa nenhuma para ele não dirigir. Ele é tal e qual a gente. Então, isso é um erro gigantesco.